Cara, faz o update do seu Raspbian, faz todo o update possível. Beleza. Agora que você fez isso, a gente vai clicar aqui no terminalzinho. Clicou aí no terminalzinho, vamos digitar isso aqui, ó, sudo rasp-config. Se você está assistindo nossos vídeos, você sabe que o último vídeo foi sobre isso, né? Então, você já vai estar meio familiarizado com isso. Então, vai dar tudo certo. A gente vem aqui, ó, em Advanced Options. Aqui, ó, vamos clicar no A1 para expandir os arquivos. Beleza. Agora que você fez isso, vamos lá em Advanced Options. E vamos aqui no 3, Memory Split. No seu vai estar 64, se eu não me engano. Altera aí para 256, que tá tudo certo. Dá um Enter, vai até lá embaixo, vai em Finish. Ele pergunta não, ele fala que você quer. Que você precisa reiniciar, vamos dar um sim. E vamos esperar subir o VNC aí, que a gente está conectado via VNC. Assim que ele subir tudinho, ele já vai iniciar o serviço e já sobe a tela para a gente. Bom, agora continuando o nosso tutorial, vamos fazer o seguinte agora, vamos abrir nosso terminalzinho aí e você vai colocar uma linha extensa, tá? O que a gente vai fazer? Vamos fazer download de um script que está lá no GitHub do Chandler Mike. Chandler Mike foi que criou esse script do Fruitbox, tá? Então eu vou copiar e colar aqui porque o comando é grande, tá? Mas a gente vai dar uma lida aqui. Deixa eu ver se eu fiz certo. Copiar. Vamos colar. Aí, ó, ele vai dar um sudo, que é o privilégio. Wget, ele faz o download do arquivo, que é esse caminho aqui, ó. github.com/chandlermike/fruitbox. Então, vamos dar um Enter aqui para ele fazer o download desse carinha. É bem rapidinho que ele vai fazer, cara, porque geralmente o arquivo .sh é bem leve. Ele está conectando aí ao GitHub. Mostra até o IPzinho ali, ó, do servidor. Beleza, já fez o download. Agora que a gente fez o download, a gente vai dar uma permissão. Para a gente poder executar esse arquivo. Então a gente dá a permissão com o seguinte comando: sudo chmod espaço mais x. install.sh. Apareceu esse monte de coisa porque apertei tab duas vezes, que eu queria lembrar onde estava. Mas o comando é igualzinho ali, só o sudo que eu errei. Deixa eu arrumar aqui, ó. Deixa eu dar um Ctrl L aqui, ó. Aqui limpou a tela, o Ctrl L vai limpar a tela para mim. Deu sudo chmod espaço mais x ponto barra install.sh. Tá vendo? Vamos dar um Enter. Bom, agora você vai fazer o seguinte, vamos executar esse arquivo que a gente deu a permissão digitando sudo não, source.install.sh. Ele vai instalar ali o Fruitbox. Ele deu um erro ali em cima, deixa eu ver. Tá. Porque não tenho. Ele queria remover uma coisa que não tem ali. Vamos esperar fazer o download aí. Download que ele está fazendo? Ele está obtendo algumas coisas, sim. Bom, agora que terminou, a gente vai fazer o seguinte: vamos abrir aqui os diretórios.
Vamos ver se ele criou aqui nossa pasta, ó, tá vendo? Ele criou essa pasta aqui chamado Fruit Box Master, tá vendo? Bem legal. Ah, ó, e aqui a pasta Music, que é a pasta onde a gente vai jogar algumas músicas pra cá, tá? Pra nossa Jukebox funcionar.